Senhoras e senhores, boa noite. Estamos hoje aqui reunidos para a celebração da conferência de títulos dos alunos concluintes dos cursos técnicos em administração, técnico em recursos humanos, técnico em contabilidade, técnico em informática para internet e técnico em segurança do trabalho da QI e Escola Técnica. A decisão pela elaboração da colação de grau online baseia-se na medida provisória número 934 do Ministério da Educação, de 1º de abril de 2020, que estabelece normas excepcionais sobre o ano letivo da educação básica e superior, decorrentes das ações de enfrentamento à situação de emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus, de que trata a Lei 13.979, de 6 de fevereiro de 2020. Saudamos a autoridade que compõe a mesa diretiva desta formatura, diretora das escolas técnicas da QI, Faculdade e Escola Técnica, Patrícia Cardoso. Boa noite. Saudamos também representante do Núcleo de Ensino, Carla Janaína Teixeira. Boa noite. A coordenadora dos cursos do eixo de gestão e negócios das escolas técnicas QI, professora Maria Rosi Lago. Boa noite. Diretora da escola QI Assis Brasil, Márcia Maciel Schneider. Boa noite. Diretora da escola QI Alberto Bins, Márcia Oliveira. A coordenadora administrativa da Faculdade QI Brasil, Gravataí, Itiele Medeiros. Boa noite. A diretora da Escola QI São Leopoldo e Esteio, Tamires Francisco Brito. Boa noite. A diretora da Escola QI Júlio de Castilhos, Rosangele Terezinha Tavares Gomes da Costa. Boa noite. A diretora das escolas QI Alvorada, Guaíba e Novo Hamburgo, Patrícia Cardoso. Boa noite. A coordenadora administrativa da QI Viamão, Carla Escobar. A diretora da escola QI Caxias do Sul, Samira Hatten. Boa noite. A diretora da escola QI Rio Grande, Janaína dos Santos Soria. Boa noite. A diretora da Escola QI Canoas, Leiva dos Santos. Passo a palavra à diretora das Escolas Técnicas QI Faculdade e Escola Técnica, Patrícia Cardoso, para realizar a abertura oficial dessa cerimônia. Boa noite, senhoras e senhores. Declaro aberta esta sessão solene de formatura dos cursos técnico em administração, técnico em logística, técnico em recursos humanos, técnico em contabilidade, técnico em informática para internet e técnico em segurança do trabalho da QI, Faculdade e Escola Técnica. Convido os formandos e a todos presentes para prestigiarmos a execução do hino nacional. Salve, salve, Brasil, nos onde tem seu raio vivo.
gigante pela própria natureza. És bela, és forte, rápido, colosso. A QI, Faculdade Escola Técnica, comemora seus 31 anos de instituição de ensino com o foco voltado para educação profissional eficiente e eficaz. Nossa missão é preparar pessoas para a vida profissional bem-sucedida, conectando-as ao mercado de trabalho, atendendo às expectativas dos clientes, investidores, colaboradores e da sociedade. E é com o sentimento de dever que hoje temos o orgulho de formar estes profissionais e de entregar-lhes o título de técnico em administração, técnico em logística, técnico em contabilidade, técnico em recursos humanos, técnico em informática para a internet e técnico em segurança do trabalho. Daremos início à conferência de títulos aos alunos das escolas e faculdades QI, dos cursos técnico em administração, técnico em recursos humanos, técnico em contabilidade, técnico em informática para a internet e técnico em segurança do trabalho. Agora eu lerei, então, o termo dos cursos. No 27º dia do mês de novembro do ano de 2021, no auditório da QI Faculdade Escolas Técnicas, na cidade de Gravataí, realiza-se a solenidade de formatura e confirmação dos graus de aprovação em todos os componentes curriculares, que constitui o currículo pleno do técnico em administração, técnico em recursos humanos, técnico em contabilidade, técnico em informática para a internet e técnico em segurança do trabalho, conforme suas respectivas portarias de reconhecimento. Para darmos início ao recebimento dos títulos, convido a Ana Paula Verde Oliveira, juramentista do curso técnico em administração, técnico em contabilidade, técnico em informática para a internet e técnico em recursos humanos, para realizar o juramento em nome da turma. Boa noite a todos. Prometo dignificar minha profissão, consciente de minhas responsabilidades legais. Atuar sempre alinhado ao seu código de ética, objetivando o desenvolvimento social e a grandeza do homem e da pátria.
Assim eu prometo. Iniciaremos agora o momento da colação de grau e entrega do título de curto curso de técnico em administração. Convido a senhora Patrícia Cardoso para realizar a conferência de título. Chamo a aluna Aline de Oliveira da Rosa. Presente. Confiro-lhe o título de técnico em administração. Parabéns. Obrigada. Andressa Negreiros Boeira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Antônia Alexandra Dantas de Lira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Brenda Adriane dos Santos Góes. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Karina Raquel Gaelzer Bloss. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Caroline da Silva dos Santos. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Carolina Lagranha Teixeira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Cláudia Paim de Souza. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Daline Jorge Soares. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Elissandra Muniz dos Santos. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Fabiano Trindade Maciel. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigado. Gessana da Silva Oliveira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Olana Halterman da Cunha. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Muito obrigada. Priscila da Silva Rodrigues. Oi. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Renan Duarte Salazar. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigado. Verlaine Machado Hoffman. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Vitória Saldanha de Carvalho. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Iniciaremos agora o momento de colação de grau e entrega de título do curso técnico em recursos humanos. Convido a senhora Patrícia Cardoso para realizar a conferência de títulos. Chamo a aluna Daniela dos Santos de Oliveira. Presente. Confiro-lhe o título de técnica em recursos humanos. Parabéns. Obrigada. Manoela Vitória Viatronski Portal. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Milene de Souza Loureiro. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Iniciaremos agora o momento da colação de grau e entrega de título do curso técnico em contabilidade.
Convido a senhora Patrícia Cardoso para realizar a conferência de título. Chamo a aluna Ana Paula Verde. Presente. Confiro-lhe o título de técnica em contabilidade. Parabéns. Obrigada. Camila Rosa Silva. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigado. Eliane Porciúncula de Oliveira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Júlia da Silva Kruger. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Maria Eduarda da Silva de Souza Ferreira. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Nadine Eduarda Melo Xavier. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Sharon Alves Paz. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Tainara de Oliveira Fernandes. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Iniciaremos agora o momento da colação de grau e entrega de título do curso técnico em informática para a internet. Convido a senhora Patrícia para realizar a conferência de títulos. Chamo o aluno César Júnior Brum de Souza. Presente. Confiro-lhe o título de técnico em informática para a internet. Parabéns. Obrigado. Para darmos continuidade ao recebimento dos títulos, convido o aluno Assir Ferreira Antunes, juramentista do curso técnico em segurança do trabalho, para realizar o juramento em nome da turma. Boa noite a todos. Eu juro solenemente que darei o máximo de mim para manter a moral e a tradição profissional do técnico de segurança do trabalho. Prometo ser fiel aos objetivos fundamentais da minha profissão, respeitando sempre as leis e as normas em vigor que regulamentam as minhas atividades, bem como repudiarei a qualquer ameaça à lei da natureza, não praticar atos que coloquem em risco a integridade física ou psíquica do ser humano, atuar junto a todos que possa para o alcance da melhoria da qualidade de vida do trabalho, manter elevados os ideais na minha profissão, obedecendo os preceitos da ética, da legalidade e da moral. Serei imparcial em tudo que gera ou venha gerar conflitos. Livremente faço esse juramento em nome da minha própria honra. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Iniciaremos agora o momento da colação de grau e entrega de título do curso de Técnico em Segurança do Trabalho. Convido a senhora Patrícia Cardoso para realizar a conferência de títulos. Chamo o aluno Assir Ferreira Antunes. Presente. Confiro-lhe o título de técnico em segurança do trabalho. Parabéns. Obrigado. Rafael Bueno Moraes. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Muito obrigado. Suzana Goulart Rodrigues. Presente. Confiro-lhe o título. Parabéns. Obrigada. Neste momento, convido Rafael Bueno Moraes, orador desta turma, para falar em nome dos seus colegas. Boa noite. É com muita gratidão e um grande sorriso que estamos aqui nesse solene momento, a nossa formatura.
Em primeiro lugar, quero agradecer a todos e todas que contribuíram nas aulas remotas e com muito empenho e dedicação dos professores e professoras, nós, alunos e alunas, conseguimos desenvolver nossos trabalhos e provas. Agradecemos à Secretaria da Escola QI pelo suporte em nossas dúvidas que tivemos durante o projeto. Agradecemos nossos familiares, amigos, cônjuges e colegas de trabalho, e por todas as pessoas que nos incentivaram a construir e conquistar as lutas da vida. E terminar nosso curso e chegar à formatura foi uma de nossas lutas até aqui. Termos um diploma na mão nos torna ser um profissional capacitado, principalmente ético e respeitado. Agradecemos a Deus por ter nos dado a oportunidade de ter pessoas que juntos aprendemos o verdadeiro sentido de duas palavras: amadurecimento e discernimento. Por fim, todos nós somos vencedores. Tivemos que nos virar nesses 2 anos de pandemia. As aulas remotas foram um desafio tanto. Chegar na noite de hoje, 27 de novembro de 2021, é uma alegria e uma calmaria na nossa sociedade. Companheiras, companheiros, sala de aula, de grupo de WhatsApp, onde tivemos também muitas adversidades e troca de experiência, vencemos nossas barreiras limitantes. Avante, técnicos e técnicas, a luta está apenas começando. Muita força, fé e amor. Porém, para realizar grandes conquistas, devemos não apenas agir, mas também sonhar, ou também apenas planejar, mas acreditar. Obrigado pela atenção e carinho. Neste instante, temos a honra de apresentar aos formandos e aos convidados um momento surpresa em nosso evento de formatura. Um dos valores da nossa instituição é o comprometimento, traduzido nas seguintes palavras: nos empenharmos com a aprendizagem e o desenvolvimento profissional e humano do aluno. Por isso, neste momento, vamos homenagear aquele estudante que também se comprometeu com o próprio aprendizado e se destacou durante o curso. De acordo com o regimento institucional, a QI, Faculdade e Escola Técnica, concederá a laura acadêmica ao discente que apresente aproveitamento e destaque acadêmico no curso para o qual está recebendo o título, observada as seguintes exigências. O aluno que obtiver maior média do histórico acadêmico, superior à nota 8.5, será laureado. Em caso de igualdade nas médias, ambos históricos serão analisados pelas coordenações, obedecendo a critérios de reaproveitamento de disciplinas, quantidades de notas 10, provas de proficiência, entre outros. Realização do curso completo na instituição, ausência de conceitos de reprovação. Aproveito para anunciar que, como reconhecimento pela dedicação e resultados alcançados, o aluno homenageado receberá uma bolsa no valor de 50% para realizar um dos cursos da graduação da Faculdade QI Brasil. Tenho a honra de anunciar que a laura acadêmica vai para o mais novo técnico em administração, José Gabriel Ferreira dos Santos. Parabéns pelo reconhecimento. Colo grau, então, do curso técnico em segurança do trabalho, de Sheila Beatriz Souza Ramos. Presente. Confiro-lhe o título de técnico em segurança do trabalho. Parabéns. Obrigado. Convido a representante do Núcleo de Educação, Carla Janaína, para seu pronunciamento. Senhores pais, amigos, familiares, convidados, membros da mesa diretora e queridos agora formados, boa noite. Nesta noite, quero agradecer pela oportunidade de estar aqui hoje, vivendo essa história de sucesso junto com vocês. Queridos técnicos, precisamos estudar
aprender, nos desenvolver. E isso não pode ser somente uma obrigação profissional. Isso seria apequenar a função da educação. E o que precisamos é valorizá-la. Valorizar a educação é encará-la como uma necessidade básica nas nossas vidas. É reconhecer que ela é a base para a transformação de nós mesmos e do nosso mundo. Quando eu digo nosso mundo, não é algo pretensioso. É no sentido de dizer que a educação muda a nossa visão de mundo. Com isso, mudamos o nosso mundo, seja na nossa casa, na empresa onde trabalhamos e até mesmo nas nossas relações com as pessoas. Por isso, ela é tão vital. E é por meio da educação que evoluímos. Aliás, só evoluímos porque pessoas antes de nós dedicaram seus tempos para estudar, criar. Inclusive, por isso, temos internet, que nos permite estar virtualmente conectados. Para o futuro, a educação é a estratégia para qualquer planejamento de desenvolvimento técnico, profissional e humano. E ainda sobre o futuro, vale dizer que a educação não é algo que se faz uma vez. Ela é contínua, porque quando a gente acha que sabe tudo, a vida muda e voltamos a algumas casas. E quero dizer-lhes que a nossa instituição, desde já, mantém todos os seus espaços de portas abertas, seja para uma visita, para um café, para ler um livro em nossas bibliotecas, mas também para que nossas escolas continuem dando oportunidade a cada um de vocês de estudo e desenvolvimento. Quero finalizar agradecendo mais uma vez por poder presenciar o final feliz da história de cada um de vocês. História essa que muitas vezes é de longa luta. Agradecer pela confiança no nosso trabalho enquanto instituição de ensino, parabenizá-los pelo dever cumprido, parabenizar as famílias e amigos que vibram juntos pela conquista e dizer: vão em paz, sejam bons, justos e sejam excelentes profissionais. Sucesso e parabéns! Convido a diretora regional das escolas técnicas da QI Faculdade Escola Técnica, Patrícia Cardoso, para pronunciar sua mensagem aos formandos e convidados e para encerrar oficialmente esta solenidade. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer a presença dos nossos gestores escolares, coordenadores de curso, professores, aos familiares, aos convidados, em especial aos nossos eternos estudantes. É com muita alegria que hoje estou aqui realizando a conferência de títulos de técnicos. Sabemos que essa caminhada foi diferente de tudo que imaginávamos e esperávamos para um percurso escolar. Mas saímos vitoriosos, vencedores e com certeza mais resilientes. Hoje a QI encerra junto com vocês um ciclo que se iniciou há um ano e meio atrás. Temos muito orgulho de ter feito parte desta conquista e a certeza que formamos profissionais competentes, capazes, com conhecimento, fortes e, acima de tudo, persistentes. Pois são profissionais como vocês que o mercado de trabalho exige e espera. Para encerrar, vou fazer um pedido particular a vocês. Nunca deixem a chama da curiosidade se apagar dentro de vocês. Mantenham-se sempre com os pés no presente e o olhar lá para o futuro. Não esperem que as oportunidades batam às suas portas. Lutem por elas. E nunca se esqueçam, a educação transforma e revoluciona vidas. Então, nunca parem de estudar. Desejamos a vocês uma vida plena, longa, repleta de muita saúde, repleta de muitos sonhos a serem realizados e muita coragem. Muito obrigado. Sejam sempre muito felizes. Agradeço em nome da QI
Faculdade e Escola Técnica, a presença dos convidados, comunidade, formandos, colaboradores e autoridades. Declaro encerrada esta sessão solene de formatura. Boa noite, muito obrigada e parabéns. Parabéns, pessoal! Parabéns! Parabéns! Sucesso! Sucesso para vocês! Guerreiros! Obrigada! Obrigada! Viva! Obrigado! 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 Parabéns, Tatu! Parabéns para todos! Obrigada! Parabéns, pessoal! Boa noite! Boa noite! Parabéns, boa noite, pessoal! Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Um abraço. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigada.